Nossa senhora. Mais um noscope pra eu fechar o tempo. Caralho, esse mapa é muita putaria, velho. Não tem lógica. Nossa, é muita bala que eu tô errando. Ui! Ui! Mais um. Não, mas já tá com a... com a IA. Peguei arma de doente aqui, tá ligado? Ela chama Fiore. Do chão, tá ligado? Só pra... Caralho, nem vi. Nossa, mano.